Boa tarde a todas e a todos. Queria agradecer a simpatia do convite da Fiocruz e apresentar um pouco aí o trabalho e as ideias que nós estamos desenvolvendo na Conep. Bom, primeiro, a Comissão Nacional de Ética em Pesquisa é um órgão, uma comissão ligada ao Conselho Nacional de Saúde, que, como vocês sabem, é o órgão máximo do controle social no país, né? Que é composto por entidades de diversos setores da sociedade. Nós temos desde entidades representativas, entidades de portadores de patologia, movimentos sociais, centrais sindicais, né? Até representações de entidades de trabalhadores da saúde, nacionais também, né? Tanto os conselhos regionais, nacionais, conselhos federais, quanto federações nacionais das diversas profissões da saúde. E temos representação também de diversos órgãos governamentais, em primeiro lugar o próprio Ministério da Saúde, mas também outros ministérios estão presentes, e representações de entidades empresariais, a Confederação Nacional da Indústria, do Comércio, das entidades de saúde, etc., né? Uma entidade de planos de saúde também, etc. Então, a Conep é uma comissão desse conselho, né? Com a função primordial de defesa dos direitos dos participantes de pesquisa. Essa é a função básica da Conep e do conjunto do sistema CEP-Conep. Nós temos um conjunto de comitês de ética espalhados pelo país, que são todos credenciados e acompanhados pela Conep, que hoje em dia representam a rede de alguma coisa em torno de 700 comitês nas diversas regiões do Brasil. Aqui a missão é elaborar e atualizar as diretrizes e normas e analisar também o conjunto dos protocolos específicos de risco mais alto, que são as áreas temáticas especiais. Atribuições, isso que eu já descrevi. Muito bem, aqui as características básicas para garantir a eticidade de uma pesquisa. Respeito aos direitos dos participantes, respeito à dignidade e autonomia, ponderação de riscos e benefícios, que os benefícios devem superar os riscos, portanto. Danos previsíveis devem procurar ser evitados e devem haver medidas nessa direção. Relevância social, justiça e equidade e não futilidade. Aqui a nossa distribuição dos comitês de ética pelo país, uma concentração maior no Sudeste, um segundo bloco com o Nordeste e a região Sul mais ou menos semelhante, e por último as duas regiões Norte e Centro-Oeste. Muito bem, aqui o conjunto das normatizações que existem são resoluções do Conselho Nacional de Saúde. Nós tivemos uma primeira resolução mãe, digamos assim, que foi a resolução 196 de 1996, feita na época da gestão do ministro Adib Jatene, em que criou a Conep, inclusive, e a partir daí definiu uma série de normas de tramitação e de funcionamento do sistema de regulação ética do país. Essa resolução foi revista e revogada, substituída pela resolução 466 de 2012, há dois anos atrás, portanto, né? E, além disso, existem algumas resoluções específicas sobre algumas áreas em especial, né? Aqui são especialmente válidas a resolução 256, que aborda a questão dos novos fármacos, a resolução 292, que aborda a cooperação estrangeira, a resolução 304, que aborda os trabalhos com população indígena, a resolução 340, que aborda os trabalhos com genética humana, e a resolução 411, que aborda os biobancos e biorrepositórios. Essas são as mais importantes de conhecer e trabalhar com elas, né? As outras são sobre regulamentação, funcionamento da Conep, funcionamento dos CEPs, isso aí é menos relevante aqui no caso, embora quem tiver curiosidade pode conhecê-las também. Aqui está a lista do conjunto, tanto as revogadas quanto as que estão em vigência. Muito bem. Aqui
resolução, as datas da resolução última agora, 466, e a norma operacional que foi feita em seguida. Muito bem, aqui o conjunto dos materiais que são necessários para checagem documental, que é a primeira etapa de processamento dos protocolos, né? Nós tínhamos, inclusive, anteriormente, uma checagem que muitas vezes era bastante demorada. Hoje em dia estamos conseguindo fazer, no fundamental, dentro dos 15 dias que estão previstos na norma operacional, e muito frequentemente, até no mesmo dia que chega, nós já temos conseguido estabelecer um padrão de rapidez nos trabalhos da checagem documental, porque como existe um conjunto de documentos que são necessários, às vezes eles não são preenchidos e colocados da forma mais correta, então os projetos ficavam indo e voltando, isso ainda acontece em algum nível. Se você demora 2 meses para fazer uma checagem e o protocolo vai e volta 3 vezes, você fica 6 meses só indo e voltando com documentos. Se isso a gente consegue fazer 3 idas e vindas no prazo de 1 semana, se ganha um tempo precioso para que as coisas possam andar mais rapidamente, e está sendo feito dessa forma atualmente. Bom, aqui o conjunto dos itens obrigatórios, os documentos que são necessários apresentar. E, bom, aqui função CONEP, defender o participante de pesquisa, as normas, o termo de consentimento, tratamento e igualdade de condições, os direitos dos participantes de pesquisa, aqui uma lista bem detalhada, que eu vou abordar mais minuciosamente quando a gente for abordar quais são as questões centrais do termo de consentimento. Aqui nós temos 2 pontos da resolução 466, né, e que é um dos pontos centrais em que é necessário nós estarmos atentos, que é o direito ao tratamento pós-estudo. Né. O que é que significa isso? Reparem só, vamos imaginar aqui uma situação. Nós temos um paciente com câncer que vai participar de um estudo. Ele recebe a medicação experimental e melhora, né? Tem uma remissão, pelo menos parcial, da sua doença. E ele participa da pesquisa por um determinado período, 1, 2, 3 anos, o tempo que for o tempo da pesquisa. Quando essa pesquisa se conclui, o que, que nós fazemos? Nós continuamos a fornecer a medicação que fez ele melhorar, ou nós interrompemos a medicação e dizemos que agora ele deve se virar, que não é mais responsabilidade do pesquisador, do patrocinador e da instituição o tratamento dele. Certo? Essa é exatamente a questão-chave que a CONEP define na resolução 466 muito claramente, que é o direito à continuidade do tratamento depois que o estudo conclui. É um direito do participante, não é uma concessão eventual sujeita a um julgamento de quem quer que seja mais, seja o pesquisador, o patrocinador, seja quem for. Né? É um direito adquirido do participante e nessa medida é que ele deve ser considerado. E mais, com o detalhe aqui desse subitem, em que esse direito deve ser garantido também no período entre a conclusão da participação no estudo e o término do estudo, porque esses 2 momentos não necessariamente são tão próximos assim. Então, se vai ter que se esperar a conclusão do estudo para começar a estabelecer o tratamento pós-estudo, às vezes isso representa um buraco, um gap, né? Que pode perfeitamente ser a diferença entre viver ou morrer em situações limite, como é a situação dos nossos participantes de pesquisa. Né? Então, esse direito deve prevalecer desde o momento que se encerra a participação dele na pesquisa. Né? Então, essa é a definição, vocês podem ler que o texto é bastante claro ao afirmar o direito por parte, ao final do estudo, do acesso gratuito e por tempo indeterminado aos melhores métodos profiláticos, diagnósticos e terapêuticos que se demonstrarem eficazes, evidentemente a critério médico. Né? Não está se propondo que sejam outras pessoas que decidam isso, que não os médicos, tanto do estudo quanto o médico particular do participante, que devem ter o direito de decidir se a medicação deve continuar a ser utilizada ou não. Muito bem. Aqui,
Um outro aspecto, que é a parte mais formal, a elaboração do termo consentimento em duas vias, rubricadas, etc. Isso aqui também para a gente ver que aqui na resolução 466 está bastante claro essa parte. Quando a gente for ver depois os problemas repetidos nos termos de consentimento, a gente vai ver que isso aqui é um item bastante esquecido, apesar de ser uma coisa relativamente simples e que não implica em nenhuma despesa financeira oferecer uma via do termo de consentimento ao participante de pesquisa, né? Uma via assinada pelo pesquisador, garantindo a ele os direitos que estão assegurados nas resoluções e que são direitos do participante. Bom, aqui as pendências mais frequentes, em 5 pontos, TCLE, cronograma, projeto de pesquisa, orçamento, material biológico. Vamos analisar aqui cada um deles. Aqui é o ponto mais importante aqui da nossa apresentação. Eu queria que vocês se detivessem bastante nesse ponto, vamos procurar abordar cada um desses, porque a nossa situação atual, para que a gente tenha bem claro, nós temos uma quantidade grande de projetos que são considerados pendentes na avaliação da CONEP, né? E eu diria que 95% dessas pendências são o que nós chamamos de pendências de repetição. Nós já temos até uns textos que a gente usa, uns copiar-colar no parecer, porque são sistematicamente iguais os problemas que acontecem. Nós temos talvez uns 5% que são relativos a desenho do estudo, que aí são pendências específicas de alguma pesquisa, né? Que aí são coisas mais delicadas, que precisariam uma apresentação mais detalhada aqui, que necessitaria um tempo maior. Mas eu queria me concentrar nisso que nós chamamos de pendências de repetição, porque nós temos, inclusive, procurado discutir com os patrocinadores. Já tivemos uma reunião no início do mês com o Sindicato da Indústria Farmacêutica, vamos ter uma conversa com a Interpharma, que é a representação dos laboratórios estrangeiros agora, depois da manhã, né, em que não nos parece lógico que se tenha esse fenômeno das pendências de repetição, porque se as normas são claras, né, se nós estamos nos propondo, inclusive, a mastigar as pendências de repetição, vamos produzir, provavelmente, nos próximos 30 dias, um documento que apresente claramente o que está errado e como é que se faz certo nessas questões, não vejo motivos para que a gente continue trabalhando, insistindo nas coisas erradas e produzindo mais trabalho para os pesquisadores, para os patrocinadores e para a CONEP, para o sistema de regulação ética, sem nenhuma vantagem para ninguém, especialmente para os participantes de pesquisa. Então, eu quis me concentrar aqui nisso que nós estamos chamando de pendências de repetição. Então, vamos analisar aqui esses 8 itens. Primeiro, nesse caso aqui, acompanhamento e assistência integral e gratuita pelo tempo que for necessária. Reparem, nós temos, em algumas situações, eventos adversos no decorrer de pesquisas, certo? Qual é a responsabilidade que o pesquisador e o patrocinador precisam assumir? Atender as pessoas. Nada muito complicado, né? Pelo tempo que for necessário e gratuitamente. Não pode ser a pessoa que está participando da pesquisa que vai arcar com o ônus de ter sofrido um evento adverso. Não tem lógica. Outro problema que acontece com frequência. Se tenta vincular a possibilidade do atendimento a se comprovar que aquele problema foi decorrente da pesquisa. Isso é uma coisa muito complicada, porque quando o cidadão tem uma situação urgente, como é que ele vai comprovar primeiro que o problema que ele está sofrendo é decorrente da pesquisa para depois ser atendido? Isso inviabiliza o atendimento, porque essa comprovação é uma comprovação complexa, que não tem nada de simples, de automática, de fácil de fazer, certo? Muitas vezes, pelo menos, né? Então, quando se vincula a possibilidade do atendimento ao nexo causal, está se, na realidade, colocando uma restrição a esse atendimento que, na avaliação nossa, não é uma restrição aceitável e coloca um risco ao participante de pesquisa desnecessário e, portanto, nós não temos aceitado essa vinculação do nexo causal.
Já me perguntaram em outras situações, em outros debates que nós tivemos, mas então isso quer dizer que o participante de pesquisa tem direito a um seguro de saúde permanente, indefinido, que atende qualquer coisa? É claro que não. Não teria lógica. Se o que acontecer com ele for uma coisa flagrantemente desvinculada da pesquisa, é claro que ele não tem por que ser atendido pelos pesquisadores e pelas instituições e pelos patrocinadores. Né? Mas, se houver uma dúvida, né, tem que se primeiro atender e depois esclarecer a dúvida, não ao contrário. Certo? Essa é a questão básica que é necessário colocar. Por isso, nós ressaltamos aqui que não se pode exigir o nexo causal ao colocar o atendimento, ao definir qual é o atendimento que o participante tem direito. Bom, segundo ponto, direito aos melhores métodos profiláticos, diagnósticos e terapêuticos, inclusive no período entre o fim da participação individual e o fim do estudo, que eu já abordei e não vou me repetir. Terceiro, garantia ao participante poder retirar o seu consentimento, tornando opcional qualquer atividade posterior. Ou seja, se o participante de pesquisa resolver sair da pesquisa e declarar isso explicitamente, qualquer atividade posterior a esse momento tem que ser necessariamente, ele tem que ser consultado, se ele ainda quer fazer essa outra. É claro que muitas vezes a atividade tem a ver com a segurança dele, nós sabemos disso. Mas depende do grau de contrariedade que ele está com a pesquisa. Se ele não quiser mais fazer nada na pesquisa, ele tem esse direito, certo? O médico é que vai ter, ou o investigador, no caso, vai ter de fazer um trabalho de convencê-lo, eventualmente. Né? E se ele declarar que não quer mais fazer nada, não quer participar de mais exame nenhum, ele tem o direito de sair da pesquisa inteiramente. E os dados que podem ser obtidos a partir dele são apenas aqueles anteriores a esse momento. A partir daí, não se pode mais utilizar na pesquisa dados dele. Né? Então, essa questão, direito de retirar o consentimento. E isso deve estar explícito no TCLE. Né? Bom, aqui algumas... Vamos pegar primeiro lá de cá, que é mais importante. Segundo, o direito à indenização. Né? O que, que nós temos defendido? Que o direito à indenização deve ser explícito no termo de consentimento também. Né? E isso por quê? Isso é um direito que não foi nem a CONEP, nem a Resolução 466 que criou. Isso é um artigo do Código Civil, que está em vigência já há bastante tempo, que diz o seguinte: quem sofrer dano tem direito a ser indenizado. Certo? Se não me falha a memória, é artigo 927 do Código Civil. Né? Então, estando no TCLE ou não, esse é um direito da pessoa. Né? O que nós estamos cobrando é apenas que esse direito seja informado no termo de consentimento. Né? Se isso não for feito, isso não altera o direito dele. Ele vai continuar podendo, eventualmente, para a justiça e pedir indenização. Mas se houver algum dano, que ele comprove que é decorrente da pesquisa. Aí, no caso, é um pouco diferente da assistência, porque a base da indenização é que o dano tenha sido produzido pela pesquisa, eventualmente, certo? Então, no caso, há vinculação e há vinculação ao nexo causal, no caso. Certo? Mas é diferente, portanto, do atendimento imediato. Mas essa informação do direito à indenização deve fazer parte do termo de consentimento também. É um dos aspectos que estão explícitos na Resolução 466. Né? Já ouvi em diversos auditórios, e queria já entrar um pouco aqui nessa discussão com vocês, que esse é um problema complicado, porque o pesquisador, muitas vezes, faz uma pesquisa com financiamento público, os órgãos públicos no Brasil não assumem, até agora pelo menos, responsabilidade por esses problemas de indenizações, né? E isso acaba correndo o risco de cair nas costas do pesquisador. Uma indenização, como costumam ser feitas no Brasil, da ordem de algumas dezenas de milhares de reais, para uma instituição pública, representa um gasto muito pequeno. A minha impressão é que, se as instituições públicas assumissem essa responsabilidade, nós resolveríamos um problema enorme
para todos os pesquisadores, e isso representaria um gasto seguramente muito menor do que 1% das despesas que são feitas em ciência e tecnologia no país, e especialmente em pesquisa clínica também. No entanto, a lógica dos órgãos, especialmente das áreas financeiras dos governos, são diferentes e essa questão não se conseguiu solucionar até agora, por esse caminho, que seria o mais razoável, a nosso ver. Mas, e colocar a indenização eventual, que ocorre raramente, inclusive, mas nas costas de um pesquisador, uma despesa de algumas dezenas de milhares de reais para um pesquisador que já tem um salário frequentemente apertado, é uma despesa muitas vezes injusta, e nós concordamos com isso. Agora, a solução para esse problema não pode ser revogar o direito à indenização do participante de pesquisa, né? Nós já temos experiências, inclusive, tanto na Faculdade de Medicina da USP quanto no Hospital das Clínicas de Porto Alegre, de procurar criar fundos coletivos, que cada pesquisa contribua com uma pequena parcela para esses fundos, e nessa medida se tenha condições de financiar tanto tratamentos eventualmente mais caros quanto eventuais indenizações de uma forma coletiva e não apenas com a participação individual de um participante, de um pesquisador, né? Então, me parece que há soluções que preservam o direito do participante e, ao mesmo tempo, não oneram de uma forma excessiva e injusta o pesquisador. Então, a nosso ver, o caminho que nós devemos procurar trilhar é esse, mantendo o direito, que está assegurado, inclusive, no Código Civil, mas não procurando jogar a responsabilidade no pesquisador. A forma mais avançada, inclusive, seria nas pesquisas patrocinadas pelo Estado, que essa responsabilidade fosse assumida pelo Estado. Mas isso ainda é uma briga para continuar travando, não conseguimos vencê-la ainda, né? A gente vê que, frequentemente, as instituições públicas, inclusive, se recusam a assinar os protocolos como patrocinador, porque as áreas financeiras e os departamentos jurídicos ligados a elas não permitem isso. Então, existe um conflito aqui que não está resolvido ainda, mas que, a nosso ver, o caminho não é reduzir os direitos dos participantes, é garanti-los e encontrar os caminhos para ter soluções coletivas para eles e não soluções que onerem os pesquisadores, o que seria uma injustiça também. Muito bem. Aqui, confidencialidade. Aqui é uma outra área bastante delicada. Reparem só. Qual é a definição do Código de Ética Médico, né? Prontuário é do participante, é do paciente, né? O médico e a instituição são fiéis depositários apenas, mas eles não podem, sob pena de estar cometendo uma infração ética, repassar esses prontuários para pessoas que não estejam sujeitas a sigilo. Certo? São observações que são recebidas sob sigilo profissional. Eu tive a oportunidade de ter uma conversa com o Conselho Federal de Medicina, em que eles, inclusive, esclareceram o seguinte, quer dizer, quando uma pessoa morre, o médico não pode entregar o prontuário para a esposa ou para o marido, porque ali pode, às vezes, ter informações que a última pessoa que o falecido gostaria que soubesse é o próprio, ou a própria, certo? Então, ele não pode entregar esse prontuário para a família. Para a gente entender a seriedade dessa questão. Recentemente, o Conselho lá de São Paulo definiu que quando um delegado de polícia pede no seio do inquérito o prontuário médico, o médico não pode entregar. E se for o juiz, inclusive, segundo o Conselho Federal de Medicina, o juiz designa um perito que, sob sigilo, olha o protocolo, responde às perguntas do juiz, né, que estão colocadas no processo, e o que vai para o processo é essa resposta do perito, não é o prontuário fica onde estava. Isso para a gente entender a seriedade disso. Aí o que acontece? Nós recebemos uma sequência de protocolos que dizem o seguinte: o prontuário do participante deve ser franqueado ao patrocinador. Ora, o patrocinador é uma pessoa jurídica, frequentemente mundial, que existe em quase uma centena de países,
deve ter algumas centenas de milhares de funcionários, se nós fizermos, permitirmos que ele tenha acesso ao prontuário do participante, acabou o sigilo. Me parece evidente uma coisa dessa. Não é uma coisa razoável isso. Né? Nós temos tido a discussão, alguns laboratórios, por exemplo, têm levantado, não, mas e tem o problema da monitoria, da auditoria. Né? Nós temos que fazer alguma fiscalização do que os pesquisadores fazem. E eu acho razoável. Né? Ninguém faz só coisa certa, portanto, ter uma fiscalização independente me parece uma coisa razoável em qualquer área de trabalho. Né? Mas isso não significa passar o prontuário para o patrocinador. São duas coisas completamente diferentes. Certo? Se reivindicar que o prontuário seja passado ao monitor ou ao auditor sob sigilo profissional, explícito que ele não pode passar esse prontuário para o patrocinador, inclusive, além de para outras pessoas, essa é outra discussão. Certo? Se a coisa for colocada nesses termos, nós podemos conversar e podemos chegar a um entendimento. Agora, prontuário para o patrocinador, nem pensar, isso aí não tem condição. Certo? Seria simplesmente riscar o sigilo profissional e passar por toda, tratar o prontuário como uma coisa pública, porque a pessoa jurídica, isso que eu falei, são algumas centenas de milhares de pessoas espalhadas pelo mundo inteiro, mais ou menos, certo? Então, sobre isso, para a gente compreender aqui bem a importância dessa questão da confidencialidade. Né? O prontuário, para ser repassado tanto para o patrocinador quanto para outras equipes de pesquisa, que não sejam aquelas que estejam tendo contato direto com o participante, ele tem primeiro que ter os seus dados anonimizados. Né? Então, esse procedimento de anonimização tem que ser descrito no protocolo de pesquisa e no termo de consentimento, de modo que fique garantida a confidencialidade dos dados que estão sob sigilo profissional. Certo? Muito bem. Aqui, garantia de ressarcimento das despesas. Basicamente o seguinte, as despesas que o participante tem para participar da pesquisa, principalmente o quê? Transporte e alimentação, né? Para os dias que ele tem consultas, que ele tem exames, que ele tem qualquer atividade da pesquisa, né? Basicamente isso. Agora, não deve ser uma coisa restritiva. A gente vê, por exemplo, se o paciente participante precisa de um acompanhante, a despesa do acompanhante também tem que ser garantida, e isso deve estar explícito, certo? E a gente sabe que, muitas vezes, nas pesquisas que a gente faz, é necessário um acompanhante, porque o participante, muitas vezes, está em condições débeis, frágeis, etc., e, portanto, precisa ter um acompanhamento, né? Nas visitas que faz. E, portanto, esse direito de ressarcimento das despesas do acompanhante também deve estar garantido. Outro tipo de alternativa. Às vezes se restringe, querendo dizer que só paga as despesas se for com transporte público, metrô, ônibus, tal, papá. Mas e se o cidadão, por exemplo, sei lá, é paraplégico, tem de andar de cadeira de roda, não tem ônibus com acessibilidade na área dele, ou ele mora mais longe e precisa ter um transporte interestadual, né? Quer dizer, tem que ser uma coisa flexível, que atenda às necessidades concretas individualmente. Não pode ser uma coisa que se bota um padrão e tenta encaixar as pessoas nesse padrão. Certo? Então, para a gente entender bem, os erros são muito desse tipo, e isso é uma coisa que me parece simples de evitar, desde que a gente coloque, basicamente, os direitos de ressarcimento das despesas, né, que forem necessárias. Pode citar o exemplo de transporte e alimentação, mas não deve ser restritivo a isso, porque às vezes tem outros tipos de despesa que eventualmente apareçam, e não se deve restringir o tipo de transporte e deve ressaltar, estender esse direito ao acompanhante também. Muito bem, aqui dois terrenos, no terreno da formalidade mais próximo do jurídico, né? Reparem só, o termo de consentimento é uma garantia de direitos. É como é o pesquisador, em nome do patrocinador e da instituição proponente da pesquisa, ele está garantindo direitos ao participante. Aí, com muita frequência, nós vemos o termo de consentimento assinado, pessoa que obteve o consentimento.
isso é uma subvalorização do que significa o termo de consentimento. Certo? Portanto, não é uma coisa aceitável. Né? Assina como pesquisador responsável ou pessoa delegada por ele. Tudo bem. Isso aí está dentro do que explicita a norma e tudo mais. Mas nós temos que ter claro o que nós estamos fazendo. A norma diz, tem de ser em duas vias, com todas as páginas rubricadas por todos os dois, tanto participante quanto pesquisador, etc. Nós recebemos dezenas de protocolos dizendo que o participante tem direito a uma cópia e não uma via original. Né? Eu já perguntei, inclusive, numa reunião lá com os laboratórios, por que vocês não querem dar uma via para os participantes? Porque é uma coisa que não consegue entrar na minha cabeça, porque isso não custa um centavo. Certo? Ah, não, mas isso é um problema de tradução. Coitado dos tradutores, estão levando a culpa aqui de um problema que não parece ser deles. Porque, reparem só, eu não vi nunca uma tradução dizer o contrário. Que o participante recebe a via original e o pesquisador recebe uma cópia. Então é um erro de tradução muito posicionado demais para ser uma coisa casual. Né? Então vamos ter claro, isso é uma coisa simples de resolver e não há motivo para ficar se insistindo nisso de não se querer dar uma via do termo de consentimento para o participante, certo? É um respeito mínimo, é uma relação de dois iguais, portanto tem duas vias originais, uma para um lado, outra para o outro, uma coisa simples de compreender e de praticar e que não custa um centavo. Certo? Porque seja cópia ou via, o papel vai ser impresso, vai ser gasto, etc. Não faz diferença isso. Né? Então, me parece que são coisas relativamente, nesse aspecto aqui da formalidade, coisas relativamente simples de resolver, desde que a gente esteja atento e percebendo o que, que está em jogo no meio desse debate. Certo? Quer dizer, nós estamos querendo tratar o participante de pesquisa como uma parte de segunda categoria na relação que ele está tendo com o pesquisador, com o patrocinador, ou estamos querendo ele tratar como uma pessoa humana nos seus direitos e que está dando uma contribuição importante para procurar resolver um problema que não é apenas dele, mas que é de toda a sociedade. Certo? E nessa medida ele merece esse respeito que está sendo proposto. Né? Então, me parece que essa é a questão essencial de ser bem compreendida para a gente poder superar principalmente essas pendências mais formais, mas que também ficam dando trabalho e gerando pendências e repetição e a coisa indo e vindo, muitas vezes sem necessidade. Muito bem. Aqui as pendências de termo de consentimento. Linguagem inadequada. Aqui é um problema também interessante. Quer dizer, é muito comum o pesquisador falar na sua língua para o participante de pesquisa. Só que ele, muitas vezes, é uma pessoa simples que não entende linguagem técnica. E você bota lá um monte de coisa técnica, para ele aquilo é grego, não significa nada. Né? Aí você pega o consentimento dele, ele assina lá, está assinando no escuro, ele não sabe aquilo que está sendo dito. Então não tem sentido uma coisa dessa, não tem função um termo de consentimento desse jeito. Nós temos de falar na linguagem que as pessoas comuns compreendam. Né? Pode ter um termo técnico ou outro, às vezes isso é quase inevitável, difícil de evitar inteiramente, mas aí tem que explicar o que aquele termo técnico significa. Né? De uma forma que seja compreensível para uma pessoa simples. Essa é a coisa básica, certo? Então, não escrever para si próprio, nós temos que escrever para quem nós estamos nos dirigindo. Essa é a coisa básica. Redigido em formato de declaração. Também é uma coisa que a gente pega muitas vezes o termo de consentimento, ele começa dizendo, eu, fulano de tal, aceito participar da pesquisa, etc. Não é assim. Ele tem primeiro o teu convite, feito pelo pesquisador, em que ele explicita o conjunto das características daquela pesquisa, né? Qual é o objetivo, quais são os métodos, quais são, o que, que o participante vai fazer, quais são os exames que ele tem de fazer, que características isso tem. Então ele descreve tudo e no final ele faz o convite. Quer dizer, e no final o participante responde ao convite e declara que aceita participar da pesquisa. Mas não pode ser invertido isso, não pode começar com a declaração, porque aí depois não vai ter nem lógica ele ficar descrevendo o que é a pesquisa, certo? Você primeiro descreve, faz o convite, descreve, e em seguida você tem a aceitação por parte do participante. Essa é a forma correta do termo de consentimento. Falha em garantir os direitos dos participantes, que é o ponto que eu já
abordei anteriormente, campo de assinaturas inadequado também, ausência de contato com pesquisador e CEP, aqui é outra coisa, nós temos que ter uma breve descrição do que é o Comitê de Ética, endereço, telefone, horário de funcionamento, e a mesma coisa em relação ao pesquisador. Quer dizer, se ele precisar tanto acessar o Comitê de Ética quanto o pesquisador, ele tem de ter formas de fazer isso. E não pode ser um telefone internacional que é atendido em inglês. Não tem sentido, certo? Nós temos que botar uma coisa que seja acessível para as pessoas comuns que estão participando de uma pesquisa. Não descrição de métodos alternativos, aqui também é um direito do participante saber que alternativas aquele tratamento experimental ele dispõe, né? Portanto, isso deve estar descrito no termo de consentimento também. Subestimar os riscos ou dizer que não há riscos, quer dizer, é uma avaliação nossa que não há pesquisa sem risco, porque os riscos não são exclusivamente físicos. Nós temos riscos, por exemplo, no terreno psicológico, em vários campos, certo? Quer dizer, muitas vezes o risco de quebra da confidencialidade, por exemplo, né? E isso, às vezes, pode ter implicações, né? Se é uma pesquisa da área de genética, por exemplo, isso aí pode trazer consequências no terreno da estigmatização ou de algumas doenças que são vistas de uma forma problemática pela sociedade. Isso pode trazer problemas no terreno da estigmatização, consequências financeiras, pessoais, profissionais, de toda sorte. Isso também são riscos, muitas vezes, certo? Então, portanto, é necessário levar em consideração o conjunto de riscos real e elencar todas as medidas que são necessárias para minimizá-los, certo? Isso deve fazer parte do termo de consentimento, né? E, por último, não explicar o uso futuro de material biológico, né? Toda vez que se quer manter o material biológico, a possibilidade de usar futuramente, isso caracteriza um biorrepositório e, portanto, as normas da Resolução 441, que define as exigências para o funcionamento de biorrepositórios, devem estar sendo cumpridas. Então, muito frequentemente, se acena com a possibilidade de utilização futura do material biológico coletado, mas não se enquadra na norma de biorrepositório. Portanto, isso aí também é um erro bastante frequente que gera as pendências de repetição. Aqui, os motivos de pendência relativos ao material biológico. Não definir se é biobanco ou biorrepositório, não apresentar declaração de não patenteamento do material biológico, aqui é importante compreender, quer dizer, a norma brasileira, a Constituição brasileira, inclusive, proíbe o uso comercial de material biológico humano. Uso comercial e patenteamento. Não se pode patentear um órgão de alguém, nem sair vendendo, certo? Existem outros países em que existe comércio de células humanas. No Brasil, isso é proibido pela Constituição. Então, vamos ter claro, se a gente vai fazer um biobanco ou um biorrepositório no exterior, nós precisamos ter o compromisso de que as normas da Constituição brasileira vão ser respeitadas por quem estiver recebendo esse material no exterior. Essa é a declaração básica, primeira, que ele se compromete a não fazer venda de material humano nem patenteamento de material humano, certo? Não apresentar declaração sobre garantia de acesso das amostras no exterior. A nossa norma define que o pesquisador brasileiro que está participando de um biorrepositório, de um biobanco no exterior, ele tem direito a um acesso proporcional à contribuição que ele deu para a constituição desse biobanco, desse biorrepositório, né? Então, é necessária uma declaração de quem está coordenando essa instituição de que garante esse acesso ao pesquisador brasileiro. Então, essa é outra declaração que é indispensável também, tanto no biobanco quanto no biorrepositório. Acesso e proporcionalidade, aqui é junto. Proposta de estudos com biobanco não aprovado pela CONEP, aqui também é outro problema que nós temos visto. Muitas vezes se trabalha com material tipo biobanco sem fazer o registro do biobanco, né? A resolução 441 é 2011, nós demos um prazo de um ano para regularização dos biobancos que ainda estivessem fora da norma, já se passaram três e a definição que a gente teve foi de não mais tramitar projetos que trabalhem com biobancos não registrados, certo? Até para estimular que nós tenhamos uma ampliação dos biobancos registrados. E temos procurado discutir, tivemos inclusive uma
discussão hoje aqui, uma oficina trabalhando aqui no Fiocruz, exatamente para estimular que as iniciativas de constituição de biobancos se multipliquem, porque as normas de funcionamento dos biobancos são muito mais facilitadoras do trabalho de todos do que os biorrepositórios. E a gente ficar trabalhando centralmente com biorrepositórios e não aproveitar essas facilidades que são colocadas para o biobanco. O biorrepositório necessita do reconsentimento a cada nova pesquisa. O biobanco, se na primeiro consentimento já se coloca a opção, se o participante quer reconsentimento a cada pesquisa ou não, e na grande maioria dos casos, na experiência que já existe dos biobancos, nós estivemos conversando lá, por exemplo, com os coordenadores lá do biobanco do Sírio em São Paulo, no caso deles, 94% dos participantes preferem não haver o reconsentimento a cada pesquisa. Portanto, isso facilita enormemente o trabalho. Então, a gente ficar trabalhando centralmente com biorrepositórios e não constituir os biobancos é não aproveitar as facilidades que a nossa normatização, que é vista, inclusive, a nível internacional, como bastante avançada, exatamente por causa dessa flexibilidade que estabeleceu, nós não estamos aproveitando bem a flexibilidade existente, e essa foi, inclusive, a discussão que eu procurei trazer aqui hoje para os nossos colegas aqui do Fiocruz, que estão responsáveis por trabalhar essa questão dos biobancos aqui na instituição. Né? Muito bem, estamos concluindo. Motivos de pendência a nível de projeto, critérios de inclusão mal definidos, objetivos do estudo mal delineados, descrição metodológica deficiente, ausência de justificativa razoável para o uso de placebo, ausência de justificativa para o washout, redação confusa, ausência de justificativa racional para o estudo. Né? Então, aí são critérios que estão mais naqueles, nas pendências não de repetição, nas pendências específicas de cada estudo. E, por último, aqui as pendências relativas a cronograma e orçamento, que são mais simples também de serem resolvidas. Então, seriam isso basicamente as colocações que a gente teria trazido aqui para vocês, e no sentido de a gente procurar facilitar a tramitação, chamar a atenção para os pontos onde estão os equívocos mais frequentes, para que a gente possa aperfeiçoar e fazer com que esse trabalho de regulação ética do sistema da CONEP, juntamente com os comitês de ética locais, seja uma coisa o mais possível feita através do diálogo, do convencimento, do debate, e a gente possa ter uma convivência o mais harmônica possível com os diversos setores participantes das pesquisas. Nós não estamos pretendendo ser nem donos da verdade, nem quem fica decidindo o que está certo e o que está errado de uma forma definitiva e absoluta. Vocês vejam que nós estamos procurando trazer aqui argumentos e colocações para reflexão de todos, para que a gente possa ter um trabalho o mais consensuado possível do conjunto da comunidade científica. Esse é o objetivo nosso e é o espírito com que nós estamos trabalhando. Muito obrigado e até a próxima. Thank you very much for that very clear and wonderful presentation. I have a question. If the patient withdraws from a study, do they waive the rights to medication for life or indemnity if they've had a problem? Eles têm o direito ao tratamento enquanto eles precisarem, enquanto o tratamento lhes for benéfico. Essa é a definição da resolução 466. Eu tenho conversado com alguns laboratórios e estou seguro de que isso não é um custo proibitivo para as pesquisas. Né? Eu perguntei a alguns dos maiores laboratórios aqui do Brasil, internacionais inclusive, e eles me disseram que com todas as pesquisas que eles realizam, eles têm alguma coisa em torno de 150 pacientes recebendo tratamento pós-estudo. Então não me parece que é uma coisa proibitiva. Nós tivemos um caso grave lá no Rio Grande do Sul, em que um participante de pesquisa portador de mucopolissacaridose, MPS, fez uma pesquisa no hospital público, foi tratado durante o tempo da pesquisa, continuou recebendo o tratamento pós-estudo durante mais alguns anos depois da pesquisa, depois, repentinamente, o laboratório chamou e disse que só continuaria a lhe fornecer o tratamento se ele passasse a pagar R$ 100 mil por mês.
ele foi para a justiça e está conseguindo vencer, tanto na primeira instância, o processo já está na segunda, mas com um parecer extremamente favorável da Procuradoria da República, e nós temos procurado ajudar numa mobilização na sociedade do Rio Grande para que esse processo seja vencedor e cristalize uma jurisprudência favorável ao direito do participante. Mas quando eu tive com ele, o Celso Thyssen, que é o nome do participante, a primeira pergunta que eu lhe fiz foi a seguinte: primeiro, quantas pessoas participaram do estudo? Ele me respondeu, 21. Ele tinha sido anteriormente, não é mais, mas já tinha sido presidente da Associação dos Portadores de Mucopolissacaridose do Estado. Então ele conhece bem a realidade da patologia. E eu perguntei a ele, e quantas pessoas aqui no Estado são portadores dessa patologia e, portanto, potenciais beneficiários pelo tratamento, se a pesquisa for bem sucedida? E foi, né? Ele respondeu, cerca de 80 pessoas. Então, reparem, se nós temos uma pesquisa que, com 20 pessoas, beneficia 80 no Estado e, portanto, no país, seguramente deve ser mais de 800, né? Com 800 pessoas recebendo um tratamento caro desse jeito, seguramente é possível pagar o tratamento de cerca de 20 pessoas, sendo que desses 20, inclusive, uma boa parte já faleceu. Então, portanto, não vai ter continuidade de tratamento nesses casos. Então, não me parece em absoluto que seja uma coisa que inviabilize nenhum estudo. Né? Agora, em tese, por exemplo, se nós tivermos uma doença rara, que a população foco do estudo é exatamente a mesma população que vai receber a medicação posteriormente, eu admito discutir uma flexibilização da norma nesse caso específico, certo? Porque senão nós inviabilizamos o estudo e dessa maneira nós não ajudamos o participante também. Mas esses são casos, me parece, extremamente raros. A grande maioria dos casos nós podemos ter o tratamento pós-estudo sem que isso inviabilize economicamente o estudo de maneira nenhuma. Pelo contrário, acho que os ganhos são suficientes para garantir esse direito aos participantes e essa tem sido a nossa experiência. E o Brasil tem recebido uma quantidade bastante grande de pesquisas, até em função da dimensão do seu mercado, né? E não tenho sentido nenhuma grande discriminação em função de existir um direito um pouquinho maior do que eventuais outros lugares, né? Então, essa é a ponderação que nós fazemos sobre essa questão. Seria a consideração que a gente teria a apresentar. Pois não. Eu tenho, na realidade, duas perguntas. A primeira em relação ao financiamento público de estudos clínicos, como é que fica a questão do tratamento posterior, já que geralmente a gente trabalha com orçamentos bem reduzidos, e como é que fica para esse tratamento posterior ser arcado? Em princípio, a obrigação do tratamento é de quem está fazendo a pesquisa, pesquisador, instituição e patrocinador, certo? Então, se não houver o tratamento, vai-se cobrar esse direito, inclusive pelas vias legais, se for necessário, né? E é claro que aí a justiça é que vai resolver qual é a responsabilidade de cada um. Em princípio, é claro que a responsabilidade maior é da instituição e do patrocinador, que no caso é o governo. Portanto, não me parece razoável que a gente vá botar o ônus central no elo mais fraco da cadeia, que é o pesquisador, certo? Mas também não me parece razoável que a solução para esse problema seja a gente retirar o direito do participante, que aí nós estaríamos andando para trás, né? Nós sabemos que existe visões no mundo de que o progresso implica em reduzir direitos das pessoas, mas me parece que isso é um falso progresso. Progresso verdadeiro implica em ampliar direitos, e não em reduzir direitos, né? Então, nessa medida, eu acredito que nós temos de encontrar uma solução que implique em ampliar os direitos e não em reduzir os direitos dos participantes de pesquisa. É esse o caminho que eu acho que para a gente avançar nesse terreno. A segunda pergunta é em relação à legislação quanto a patenteamento e comercialização de células humanas. Isso também se aplica para células modificadas geneticamente? Se forem células... Bom, aí sobre isso eu não conheço isso com detalhe. Eu não teria como te responder com segurança aqui, né? Os projetos que nos vêm dessa área ainda são muito raros, muito poucos, então não conheço com detalhe isso aí. Agora,
material humano original, seguramente é que não pode ter negociação comercial, né? A gente sabe que em outros países isso é permitido, mas aqui no Brasil isso faz parte da Constituição. A Constituição, inclusive, exige lei para regulamentar o uso de material humano para pesquisa, transplante e uma terceira questão, e tratamento, né? Só que a lei que existe, feita, só pega transplante e tratamento. No transplante e tratamento é permitida a doação de órgãos, de material humano. Na pesquisa, como não existe lei específica, o que vale é o Código Civil e que diz que as partes do corpo humano são intransferíveis, inegociáveis, etc., e, portanto, não há possibilidade nem de doação. Tanto que você vê que na regulamentação de biobancos e tudo mais, se fala o tempo todo em cessão de material, cessionário. O dono do material que está no biobanco continua sendo participante de pesquisa, né? Não há doação para pesquisa previsto na legislação brasileira, né? No caso das células geneticamente modificadas, aí é uma questão específica, eu fico te devendo essa resposta. Se você puder, manda ela por e-mail que a gente estuda e responde, ok? Pois não. Em relação a terapias que ainda não estão aprovadas pelo Conselho Federal de Medicina para uso disseminado na prática clínica, mas apenas do ponto de vista experimental. Então, está sendo feita uma pesquisa para avaliar determinada terapia e, ao término daquela pesquisa, apesar de o participante ter obtido algum benefício, como é que fica a continuidade desse tratamento se ele ainda não está aprovado, autorizado pelo Conselho Federal de Medicina? Se é um tratamento que trouxe benefício ao participante, o participante tem direito a continuar recebendo. E faz parte dos compromissos que o pesquisador tem de assumir ao apresentar a proposta de pesquisa. Certo? Esse é um posicionamento já negociado com o Conselho Federal de Medicina entre a CONEP e o CFM, porque até então eu não tinha essa informação. Não, a resolução 466, no fundamental, tem um respaldo do Conselho Federal de Medicina. As restrições que ele levanta é sobre outros aspectos. Sobre isso não há restrições, certo? Agora, procedimentos experimentais não podem ser cobrados, tem toda uma série de restrições no Código de Ética que, evidentemente, valem também para o trabalho de pesquisa que é inteiramente associado. Trabalho experimental na medicina necessariamente é um projeto de pesquisa, seja cirúrgico, seja o que for, necessariamente é um projeto de pesquisa e, portanto, está submetido à regulação ética do sistema CEP-CONEP e deve respeitar as normas dela. Tá? Pois não. A minha pergunta é sobre essa questão tão delicada e latente dos biobancos e biorrepositórios, né? Eu gostaria de saber como que seria o posicionamento da CONEP numa seguinte situação. Um projeto de pesquisa que já deu entrada, já começou a ser tramitado no sistema CEP-CONEP, ele tem a característica de armazenamento de amostras para uso futuro. Então, ou foi obtida uma aprovação no Comitê de Ética Local, foi para a CONEP por ter outras áreas temáticas como cooperação estrangeira, por exemplo, e foi avaliado e revisado pela CONEP e devolvido um parecer, encaminhado, né, um parecer para o pesquisador com pendências. Pendências várias, né, variadas, como de TCLE, enfim. E dentre elas, pendências relacionadas a comprovação, né? O credenciamento, né, do biorrepositório da instituição junto à CONEP. E aí a gente cria uma situação extremamente preocupante, porque a gente tem um prazo para poder responder ao parecer da CONEP, que é de 30 dias, no máximo. E, embora a instituição já tenha se mobilizado e dado início a esse processo de credenciamento seja do biobanco ou do biorrepositório, certamente em 30 dias a gente ainda não vai ter isso, né, totalmente normatizado, isso implementado. E a gente tem uma informação também que, a partir do momento que o pesquisador responde ao parecer da CONEP, parece que a CONEP só pode devolver mais uma vez o parecer, não pode ficar indo e voltando, né, muitas vezes. Então, a minha pergunta é a seguinte, no caso do pesquisador estar apto a responder todas as outras questões apresentadas no parecer e informar que o processo está em andamento no que diz respeito ao biobanco, esse parecer, na hora que chegar nas mãos da CONEP, ele tende
a ser devolvido novamente como pendente ou ele corre o risco de ser reprovado pela questão do biobanco ou biorrepositório? Ainda não está. Só para tranquilizar. Finalmente. Pede prorrogação de prazo dentro dos 30 dias. Que aí o que a gente faz é o seguinte, a gente usa o artifício, a gente devolve documentalmente o projeto e aí você tem um prazo maior para responder às questões. Então não há necessidade de responder pela metade as coisas, porque aí se responder pela metade corre o risco do projeto ser rejeitado e só vai ter o grau de recurso em seguida. Certo. Mas se em vez disso você envia o e-mail e envia o projeto pedindo prorrogação do prazo, certo? Que em todos os casos que chegou nessa maneira, a gente devolveu o projeto exatamente para dar a prorrogação do prazo solicitado. Não há problema. Eu estou até citando um caso que é pessoal de um pesquisador da instituição e que, coincidentemente, nós chegamos a fazer isso, sim. E a Conep nos concedeu, em 2 dias, após a solicitação, um prazo maior de 30 dias para responder. E aí a minha pergunta continua a mesma. Talvez esse prazo de 30 dias... Pede a instituição de novo. Sem problema. Então é melhor continuar pedindo a prorrogação até que se resolva do que responder. Nós não estamos querendo atrapalhar as pesquisas, certo? O nosso objetivo não é esse. Nós queremos garantir os direitos dos participantes, fazer pesquisa com respeito aos direitos humanos. Esse é o nosso objetivo. Nós não queremos ficar atazanando a vida de vocês. Não é isso que nós queremos. Ok? Tá ok, então. Muito obrigada. Tá bom. Aqui. Flor. Eu acho que no caso específico que ela citou, é muito importante diferenciar se é biorrepositório ou é biobanco. Porque se é biobanco, é provavelmente em 30 dias, 30 dias e 30 dias, isso não vai ser resolvido, a menos que já esteja bem avançado o processo. Mas se é biorrepositório, se é mais fácil, e talvez isso já esteja, que é a instituição, ela tem um parecer, uma... que deve ser anexado ao processo e é simples. Né? Uhum. Ok. A Flor é membro da Conep também, está nos ajudando aqui. Mais alguém? Pois não. Desculpe. Eu talvez seja muito ingênua e acredito muito em tudo que me contam. Mas uma coisa que me incomoda, que me causa muito prurido, é o fato de que foi jogado no colo do pesquisador a obrigação de indenização do sujeito. Eu digo isso porque a 466 foi elaborada em 2012, mas entrou em vigor em 2013. Eu sou membro do CEP e aí a gente foi pega assim de saia justa. Eu não sou desfavorável não à ampliação de direito do participante, muito pelo contrário, eu acho que tinha que ampliar e muito mais. Mas não se pode colocar numa pessoa física que tem um salário muito reduzido e que tem recursos que não são de patrocinadores, que estão numa instituição e os recursos são mínimos para a elaboração de uma pesquisa, a obrigação de indenizar um sujeito. Aí o senhor falou aí que algumas instituições estão criando fundos e tal. Mas eu não sei, é a minha ingenuidade, desculpe. Mas eu acho que antes de se criar uma norma, tem que se pensar em tudo. Se eu vou garantir a indenização, eu tenho que pensar quem vai. E como vai. E com que dinheiro. E de onde virá. Talvez eu seja muito ingênua. É só uma colocação, um desabafo, é isso. Professora Elza, eu queria ponderar com a senhora o seguinte. Primeiro, eu participei de um debate na UFRJ, em que participou uma professora da Faculdade de Direito da UERJ, professora doutora, que fez um estudo específico comparando a 196 e a 466 nessa questão. E ela demonstrou lá que elas são absolutamente idênticas. Não houve nenhuma mudança substancial nesse aspecto entre as duas resoluções, a anterior, de 1996, e a atual, de 2012. E, segundo lugar, quer dizer, quem garante o direito à indenização, quem sofrer algum tipo de dano, inclusive independente de ser voluntário ou não, a pessoa que sofre o dano tem direito à indenização, quem garante isso não é nem a resolução 466, nem mesmo o 196, o Código Civil. Então, não fomos nós que criamos esse direito, né? Nós estamos apenas cobrando que isso aí seja executado.
certo? Eu sei que isso, na medida em que o governo, que devia assumir a sua responsabilidade nas pesquisas que ele patrocina, não está fazendo isso, pode criar uma situação de injustiça com o pesquisador. Mas isso, inclusive, faz parte da disputa judicial, porque é perfeitamente possível que, na disputa, o juiz condene a União ou o órgão que, eventualmente, estiver fazendo o patrocínio da pesquisa centralmente. Né? A não ser que haja uma responsabilidade explícita do pesquisador, por descaso, por alguma coisa desse tipo. Mas, tirando esse caso, não me parece que seja razoável que o pesquisador é que seja o principal condenado na história. Então, nessa disputa, vocês vão ter toda a solidariedade nossa para que a responsabilidade seja principal seja colocada no lugar certo. Agora, nós não podemos ignorar que o participante tem direito. Se ele sofrer dano, ele tem direito à indenização. E a briga para que essa indenização exista nesse caso, me parece que deve ser de todos nós. Colocando no ponto certo. Estou de acordo contigo nesse aspecto.